Chegou uma completa biblioteca virtual na área da saúde para você baixar e se atualizar. Site Store, loja virtual de e-books interativos e gratuitos para dispositivos móveis, categorizados em áreas temáticas como atenção básica, odontologia, saúde da pessoa idosa, nefrologia, português, assistência farmacêutica, redes de atenção à saúde, saúde materno-infantil e muito mais. Um lançamento na vanguarda das tecnologias educacionais para dispositivos móveis. São 55 e-books dinâmicos, interativos, com recursos de áudio e vídeo. E com lançamentos contínuos. E-books exclusivos, desenvolvidos por equipes multidisciplinares e você pode acessar e estudar mesmo sem conexão à internet. Site Store é uma iniciativa do Grupo Site, que desenvolve pesquisas e recursos educacionais favoráveis à construção do conhecimento, com foco em saúde, inovação, tecnologia e educação. Então, quer os e-books para dar um up na sua carreira? Site Store. Conhecimento não pode ficar parado.